vai acreditar, no vídeo de hoje eu vou fazer uma competição Car Eater versus Buzz Eaters. Galera, como vocês podem ver, a gente tem vários Car Eaters aqui, vários Buzz Eaters. Quem será que vai ganhar? Por isso que eu quero que vocês comentem aqui nos comentários de qual time você é. Você é do time Car Eater ou você é do time Buzz Eater? Comenta Car ou Buzz aí nos comentários, igual tá escrito aqui, ó. Se você é do time do Car Eater, comenta Car. E se você é do time do Buzz Eater, comenta Buzz Eater e deixa muito like pro seu voto valer aqui no canal. Então já deixa muito like e vamos começar isso daqui. Vamos primeiro ver aqui, ó, como que eles estão. Olha só a cara desse carro, gente. Vocês devem estar se perguntando, mas Lucas, como que eles não estão te atacando? Porque eu desativei, né, gente? Mas quando eu ativar, galera, eles vão tudo começar a lutar entre si. E aí a gente vai ver quem vai ganhar. Como vocês podem ver, a gente só tem 4 Buzz Eaters e a gente tem 5 Car Eaters. Por quê? Porque o Buzz Eater, galera, ele é gigantesco. Olha só o tamanho dele. Mas é óbvio, né, gente, que não vai ser só isso. A gente também vai colocar o Banana Eater, galera. Como vocês podem ver, a gente tem um Banana Eater aqui. Ele tá quietinho por enquanto, é um bom sinal. Mas por que eu não ativei eles? Quando eu ativar eles, vocês vão ver, eles vão ficar tudo doido com a da gente. Mas vamos lá. Primeiramente, vamos fazer uma disputa aqui embaixo, galera. O que, que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui e vai colocar os... Já sei, primeiramente, o que, que a gente pode fazer? A gente pode fazer, galera, o Banana Eater versus o Skib de Toilet. O que, que vocês acham? Então a gente coloca 2 Banana Eaters versus qual Skib de Toilet? Ó, a gente tem várias versões do Skib de Toilet aqui, mas eu acho que eu vou colocar o Skib de Toilet normal pra gente ver o que que vai acontecer, galera. Vamos lá, mas eu acho que só um não tá bom, não. Eu acho que não tá muito, como se diz, não tá muito justo, né? Então vamos colocar isso daqui aqui. Eu vou apertar em play, só que eu só vou apertar em play quando vocês deixarem muito like no vídeo. Sério, deixa muito like nesse vídeo. Eu quero só ver, você já comentou se você é time Car Eater, se você é time Buzz Eater? Já? Então vamos lá. Eu vou contar até 3 e eu vou ativar, gente. Vamos lá. 1, 2, 3. Calma, peraí. 3. Pronto. Começou. Olha isso. Caraca, gente. Não acredito. Não acredito. Gente, os Skib de Toilets é muito mais forte que o Banana Eater. Já sei, eu vou colocar um monte de Banana Eater. Eu vou colocar um monte de Banana Eater. Ó, vou colocar um monte. Agora eu quero ver o que, que vocês vão fazer, o Skib de Toilets. O que, que vocês acham, gente? Vocês acham que os Banana Eaters ainda vai perder? Eu acho que não. Eu acho que os Skib de Toilets vão perder. Vamos lá, então. Pera aí. Ó, vamos lá. Eu acho que os Skib de Toilets vão perder. Foi! Foi! Começou! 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 Olha isso, gente! Olha isso! Nossa, caraca, gente! Eles é muito forte! Quem será que vai conseguir vencer dos Skib de Toilet, gente? Tá, eu vou colocar eles aqui, ó. Vamos ver. Quem mais que a gente pode colocar aqui? Não, eu tive uma ideia ainda melhor. Se a gente colocar 10 Skib... 10... Banana Eaters. O que será que acontece se a gente colocar 10 Banana Eaters aqui? Então vamos lá, eu vou colocar 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. 10 Banana Eaters versus 2 Skib de Toilets. Agora eu acho que eles não vão conseguir. Eu acho que os Skib de Toilets não vão conseguir contra os Banana Eaters. Sabe por quê? Porque eu vou colocar mais alguns aqui, ó. Pronto, galera, olha só o tanto. É uma tropa de Banana Eaters versus apenas 2 Skib de Toilets. Essa eu quero ver, essa eu quero assistir. Essa eu quero assistir. Vamos lá, eu vou ativar. Foi, foi, começou, começou. Olha isso, olha como que os Banana Eaters bate, gente, ele vem com a mãozinha assim, ó. Ó, olha lá, gente, ó, olha lá. Não acredito. Eu não acredito nisso. Não acredito de verdade, gente. Eu vou ter que colocar um outro chefão aqui. Vamos ver o que, que a gente pode colocar. Ó, a gente tem um monte de... Ai, olha o que, que é isso. Os bichos muito estranhos, gente. Mas o que, que vocês acham da gente colocar? Vamos ver. O Patrick, gente. Vamos colocar o Patrick. Vamos ver quem vai ganhar. Eu coloquei o Patrick ali. Vamos ver. O Patrick de Bob Esponja. Foi, foi. Quem é que é isso? O Patrick é meio doidinho, gente. O Patrick é meio doidinho. O Patrick é meio doidinho. Mas o Patrick é forte. O Patrick é forte, gente, ó. Ele não tá com medo, não. Ó, olha isso, galera. Ah, perdeu. Tá, então o Patrick não conseguiu também. Volta pra cá vocês dois, não é pra vocês ir pra lá. Fica aqui quietinho, deixa eu pegar o outro aqui, ó. Porque o outro tá com medo. O outro tava com medo do Patrick, gente. Pronto, deixa os dois aqui, vamos ver o que mais que a gente pode... Já sei, galera. Como que é o nome desse aqui? Eu esqueci o nome dele, é o Lula Molusco, galera, lembrei, Lula Molusco. Eu vou colocar um monte deles aqui, ó. Quero só ver. Agora eu quero ver vocês conseguir ganhar do Lula Molusco. Nossa, gente, vocês fazem uns barulhos. O que é isso? Vocês ficam falando sozinhos. Bom, eu vou ativar eles aqui. Pronto! Foi, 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 foi! Ah, não é possível que o Lula Molusco vai perder pra eles. Não é possível. Ah, olha isso, gente!
Gente, eles é muito forte, galera. Eu tô impressionado, de verdade. Eu tô impressionado. Os Banana Eaters são muito fortes, galera. Caraca. Aqueles Banana Eaters. Os Skipped Toilets. Eu quero só ver quando a gente colocar o Car Eater versus o Buzz Eater, galera. Vamos ver quem mais que a gente pode colocar aqui. Deixa eu ver, ó. Ah, a gente tem os Cameras Men. Será que o TV Man consegue contra eles? Vamos ver. Um TV Man sozinho versus eles, galera. Vamos ver, ó. Um TV Man sozinho. Vamos lá, vou ativar. Foi, foi. O TV Man consegue paralisar eles. Eles ficaram em câmera lenta. Olha, o TV Man, gente, ele é muito inteligente. Que é isso? Que é isso? Ô, Patrick. Ô, Patrick. Não. Olha o Patrick, gente. O Patrick do nada. Eu achei que aquela hora o Patrick tinha perdido, gente. O Patrick, ele tava rodando, ó. Ele fica rodando pra lá e pra cá. O Patrick, gente, ele é muito forte. Olha, eles estão subindo aqui em cima. O ventilador tá fugindo. O ventilador tá fugindo. Essa não. Quem será que vai ganhar? Quem será que vai ganhar? Eu acho que o Patrick vai ganhar, galera. Eu acho que o Patrick vai ganhar. Quer ver? O Patrick vai ganhar. Não é possível. Eu acho que o Patrick vai ganhar. Falei, gente. Caraca, então o Patrick é o vencedor, gente. Ok, ele é o vencedor. Então a gente precisa encontrar alguém que chegue ao nível dele. Vamos ver quem mais que pode ser, galera. Deixa eu ver aqui. Ah, o Grimace Shake. E eles são do mesmo tamanho, galera, ó. Grimace Shake versus Patrick. Comentem nos comentários. Grimace ou Patrick? Eu acho que o Grimace vai ganhar, gente. Eu não sei. Eu acho que o Grimace vai ganhar. Comentem nos comentários qual que é a sua opinião. Se você acha que o Grimace também vai ganhar, deixa muito like no vídeo e comenta Grimace. Vamos lá, eu vou ativar. Pronto, foi. Olha isso, galera. Nossa. O Grimace Shake não fez nada. Quer saber, Patrick? Olha o que eu vou fazer. Eu vou colocar um monte de Grimace Shake aqui, ó. Um monte de Grimace Shake. Agora eu quero só ver o que que... Achei que tinha ficado com medo. Eu achei que ele tinha ficado com medo, galera. E tinha fugido. Mas agora a gente tem... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. A gente tem 23 Grimace Shakes versus um... Ô, Patrick, para de ficar se mexendo, cara. Você fica todo no lugar. 23 Grimace Shakes versus um Patrick. Essa eu quero ver o que vai acontecer. Essa eu quero ver, gente. Essa eu quero ver real, porque eu tenho certeza que dessa vez o Patrick vai perder. Ó, vamos lá, eu vou ativar. Foi, foi. Nossa, que é isso? Que é isso? Nossa, gente, o Patrick é muito forte. É, eu acho que o Patrick não. Ou ele tá fingindo que ele foi dormir... Ou realmente os Grimace são muito bons, gente. Tá, ok. Já que o mapa tá cheio de Grimace Shake, a gente poderia colocar aqui, galera, um personagem de Garten of Bambam, o xerife. Vamos ver. Pronto, pronto. O xerife é forte, galera. O xerife é muito forte. Mas já? Mas pelo menos ele levou dois, ó. O xerife pelo menos levou dois, galera. Quem mais que a gente coloca? O Opila. O Opila, gente. Ó, o Opila é forte. Que é isso? O Opila tá muito bem, não. É, deitou, gente. O Grimace Shake deitou. Eles fazem. Ô, Grimace, vocês é muito bom. Ah, eu sou muito forte. A gente faz academia. Gente, esse é tudo doidinho também. Que tá vendo aqui, não? Tá me empurrando? Tá ficando doido? Tá, então vamos lá. Vamos colocar mais um aqui. Agora eu mudei, gente. Agora eu acho que eu quero colocar o Bob Esponja bugado. Gente, ó. O Bob Esponja bugado. O Bob Esponja é forte. O Bob Esponja é muito forte. Ô, Bob Esponja, não passa vergonha, não. Que isso? Foi dormir já? Ah, eu tô fingindo que eu tô dormindo, que eu tô com vergonha, porque esse é muito forte. Gente, então o Bob Esponja aqui tá fingindo que tá dormindo, então eu vou escolher outro. Tá, já que o Bob Esponja é medroso, vamos então escolher... Já sei. Oh, o chefão, gente, que no caso é meu amigo. Pra quem não sabe, esse daqui, galera, ó, é meu amigo. Ele é um pouquinho estressado, gente, porque ele não gosta de brincadeira, não, mas ele é meu amigo. Bom, vamos lá. Eu acho que agora o meu amigo ganha. Não é possível. Eu acho que meu amigo vai ganhar. Ô, amigo, você tá confiante? Ah, tô confiante sim. É, olha cá. Eu gosto de música. E eu não. Eu, desculpa, não sei se eu tô com coisa nada a ver, mas é porque eu gosto de música, tá? Gente, tá falando nada a ver. Vamos começar isso aqui. Como vocês podem ver, a gente tem vários Grimace Shakes alive aqui. Vários Grimace Shake vivo ainda. E eu vou ativar eles. Eu vou até subir aqui em cima pra assistir de camarote, gente. Eu vou assistir de camarote essa guerra. Vamos lá. Foi! Começou! Começou! Ó, vixe, tadinho dos Grimace. Que é isso? Os Grimace não tem nem chance, ó. Ó lá, ó, ó, ó. Eles estão desmaiando, ó. Ó, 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 ó. Aquele ali, ó. Ó, quer ver ali, ó? Foi. Ó. Não tem nem chance, tadinhos. Meu amigo é muito forte. Meu amigo, ele é muito forte, gente. Então, ô, amigo, obrigado, tá? Agora você pode ir pra casa. Desculpa, tá? Qualquer coisa. Foi embora. Tá, agora, galera. O que a gente vai fazer? A gente vai montar aqui os Car Eaters versus o Buzz Eater. Obviamente, galera, que vai ser aqui em cima, né? Ó, o Car Eater, vou colocar um, dois, três.
4, 5 Car Eaters versus 4 Buzz Eaters. Cadê os Buzz Eaters? Cadê? Versus 1, 2, 3, 4 Buzz Eaters. Vamos lá, eu vou ativar. O que, que vocês acham? Lembrando, esse vídeo aqui, gente, ele só vai dar certo se vocês comentar de qual time vocês são. Buzz Eater ou Car Eater ou Buzz Eater. Gente, eu tô mega ansioso pra ver. Já pensou eles são amigos? Já pensou do play que esse aqui dourando o outro? Esse está de doidão. Vamos lá, eu vou apertar aqui, ó. Foi! Começou! Começou, galera! Ah lá, começou! Nossa! Caraca, gente! O Car Eater ganhou de lavada, gente. De lavada, mas eu acho que eu vou colocar um Banana Eater aqui pra ir contra eles. O que vocês acham? Ô, Car Eater, vocês querem o Banana Eater aqui pra tentar ganhar de vocês? Ah, não, tá sossegado. Se quiser colocar aqui, ela vai acabar com isso rapidinho. Gente, então eu vou colocar aqui. Tá, então eu vou colocar um Banana Eater. Cadê? Não, vou colocar um monte de Banana Eater porque eles é forte. Cadê? Eu vou colocar vários Banana Eaters. Ó, vou colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, pronto. Coloquei uma tropa de Banana Eaters versus esses Car Eaters. Gente, com certeza o Car Eater vai ganhar, né, gente? Porque o Car Eater conseguiu ganhar do Buzz Eater, que é 10 vezes maior que ele. O que é o Banana Eater, né? Você acha mesmo que isso daí vai fazer diferença? Gente, eles estão fazendo gracinha com a cara do Banana Eater. Ô, Banana Eater, o que você acha disso? Ah, eu não acho nada não. Eu acho que você nem deveria estar aqui perto de mim, porque eu sou perigoso. Mas eu sou mais forte que eles, hein? Então tá, então já que você está falando, né, vamos ver. Vou ficar de longe aqui, porque eu não quero fazer parte disso, não. Vamos lá, galera. Vamos começar. Eu vou contar até 5. 1, 2, 3, 4, 5. Foi! Começou! Começou, galera! Começou! Nossa, não deu nem chance pros... Nossa! Caraca! Os Banana Eaters conseguiu se livrar de alguns! Nossa, só ficou 2, tinha 5. 5 Car Eaters, galera. Eles conseguiram se livrar deles, tá? Então só ficou 2. Como que a gente vai acabar com esses 2? Eu já sei quem vai conseguir acabar com eles. Obviamente, meu amigo, o Skib de Toilet Gigantesco. Mas a gente pode tentar fazer outra coisa, galera. A gente pode colocar aqui, cadê? O TV Man. Será que o TV Man dá conta? 2 TV Man, deixa eu ver. 3, pronto. 3 TV Mans. Será que eles vão tentar usar aquele poder de deixar eles bem lentos? Vamos ver, eu vou colocar, vou ativar. Foi, começou. Ó, eles ativou. Ok, eles ligou a TV. Caraca, gente. Caraca. Não. Conseguiu. Consegui, eu tô impressionado, gente, porque assim, o TV Man conseguiu se livrar do Car Eater, que vocês é muito bom, né? Ah, tô falando pra você, a gente ficou de dentro de televisão, a gente aprende um monte de coisa, a gente aprendeu a... Tá falando, amigo? Tô pensando, tô sozinho, né? Gente, são tudo doido, gente. Eles não sabem o que eles estão falando. Ó, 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 quer ver? Ó, fica olhando, ó. Ó, eles não olham nem pra onde eles estão andando, ó. Quer ver eles cair? Onde você tá indo? Gente, ó, eles são muito bem, não são muito inteligentes não, gente, tá bom, né? Vamos deixar eles aqui. Agora a gente pode tentar colocar meu amigo. Não, acho que não vai ter como, porque meu amigo... Olha o coisa de Papai Noel! Gente, quando eles ativam essa televisão, eles paralisa, ó. Nossa, caraca, mas ele é muito forte, ele jogou eles lá embaixo. É, não é muito forte não, foi dormir, né? Foi dormir, né? Ah, eu tô fingindo aqui de novo, porque eles é muito forte, eu não quero brigar com eles não, tá doido? Eles vão pegar. Verdade, né? Então deixa eles ali. Bom, galera, vamos colocar eles aqui lá embaixo também, porque os outros estão lá embaixo. Pronto. Ó, gente, fica... Onde vocês estão indo? Pera aí, eu vou ter que desativar, eles estão indo embora. Fica aqui, ó. Vem pra cá um pouquinho, que eu vou colocar mais um desafio pra vocês, gente. Eu vou colocar o Grimace Shake versus E. Eu já coloquei, né, contra o Grimace, então vamos ver. Eu vou colocar outro personagem aqui. Já sei. Eu vou colocar, galera, os personagens de Garden of Bambam. Vamos colocar um Opila, ok. Ai, olha a cara do Opila, gente. Tá muito bem, não. O Opila, ele precisa fazer um, né, alguma coisinha ali. Vamos lá, agora a gente também coloca o Nabnalina. É Nabnalina? Nabnalina alguma coisa? Não lembro o nome. Ou você literalmente trupicou e caiu? Você sabe que eu gosto de dormir, tá? Cansado, é de nosso nada aqui, né? Gente, ai, vai entender, né? Vai entender. Ele foi dormir. Mas cadê? Vamos lá. Cadê o personagem? Cadê eles? Aqui. Ó, a gente coloca um aqui. Aquela hora eu encostei nele. Será que ele fez eu perder? Não. Tá, então a gente coloca. Que é isso? Ó, a gente coloca esse daqui aqui. E a gente coloca o xerife aqui, galera. Então a gente tem o Opila, Nabnalina, que eu acho que é Nabnalina, e o xerife. Gente, agora são 3 versus 3. Que é isso? Foi todo mundo dormir agora? Que é isso? Gente, eu acho que aconteceu alguma coisinha aqui, porque... Calma aí, não sei o que aconteceu, não. Eles foram tudo dormir?
Gente, desculpa, tá? Um imprevisto. Eu vou colocar outros aqui, peraí. Ó, a gente tem que colocar mais uns aqui, gente, porque eles foram dormir, estão com sono. Acontece, né, gente? Dá muito sono. Ó, esse daqui, ó, cadê? Cameraman. Ah, não, vamos colocar então o cameraman. Deixa o TVman pra lá, já que o TVman tá com medo. Ah, eu não posso encostar neles, galera. Eu não sabia. Tá, então não posso encostar neles. Ok, então vai lá. Eu quero ver vocês ganharem. É, vocês são tudo doidinho, né? Não é possível. Gente, eu vou colocar eles aqui e vou ativar. Quer saber de uma coisa? Vou colocar então esse daqui, ó. Agora eu mudei de ideia, não quero mais saber de colocar eles. Então eu vou colocar esse daqui, ó. Vamos lá. Eu vou contar até três e eu vou ativar, gente. Um, dois, três. Foi! Nossa, ele só encostou. Gente, vocês viram? Ele só encostou. Que é isso? Agora eu vou ter que colocar meu amigo aqui. Eu vou colocar meu amigo gigantesco. Cadê ele? Eu vou colocar meu amigo, gente, porque isso não tá certo. Agora eu quero ver. Agora eu quero ver. Olha aqui, você acha mesmo que você é mais forte que meu amigo? Meu amigo tá bem aqui do seu lado, ó. Vou ativar ele, você vai ver o que vai acontecer. Ó, vou ativar, gente. 3, 2, 1 e... Foi! Ah lá, começou! Começou! Ó, meu amigo, ele usou um poder ali pra... Que é isso? Eu não ficou muito bem não, gente. Ó, meu amigo... Amigo, o que você fez com ele? Ele tá escutando minha música, que é muito boa. Ele ficou encantado com a minha música. Gente, eu acho que ele perdeu, ó. Ele foi dormir. Gente, não tá muito bom, não. Que é isso? Mas dei pra dormir direito. Tá? Então tá, né? Ó, amigo, obrigado por ter participado do vídeo, tá? É, pede pro pessoal deixar muito like. Mas então, gente, esse daqui foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Quando eu achei esse vídeo aqui, vejo vocês no próximo vídeo. Fui.